Oi, meus amores, no vídeo de hoje eu vim mostrar pra vocês a minha rotina noturna de skincare. Como podem ver, eu já estou no meu banheiro porque eu acabei de gravar a minha rotina de skincare noturno pra vocês. Já vou mostrar o passo a passo daqui a pouco, tá? Antes de tudo, se você não sabe o que é skincare, eu vou já deixar a dica pra vocês do que é. É a rotina de cuidados que você deve ter noturno ou diurno para a sua pele ficar sempre limpa, protegida, sem acne, sem oleosidade, sem rugas e sem manchas. Esse cuidado você precisa ter para manter a sua pele muito bonita, hidratada, pele de bebê, né, e perfeita, sem nenhum tipo de problema que vai te incomodar com manchas, rugas, etc, tá? Então, esses passos são bem simples de fazer, tá? Porque o primeiro passo é você limpar, o segundo é tonificar, o terceiro é hidratar. E se vai fazer esse procedimento de dia, proteger, usar um protetor solar. Mas no meu caso, à noite, eu não vou usar o protetor solar. E vocês já vão ver daqui a pouco, tá? Antes de tudo, se não é inscrito no meu canal, já se inscreve nele também. Já deixa seu like para me ajudar na divulgação do vídeo, tá bom? Eu também queria mostrar rapidinho, né, o meu corte de cabelo, porque eu sei que muitas e muitos de vocês vão me perguntar: Cris, você cortou o cabelo e não mostrou? Pois tá aqui, meu amor, eu cortei, tá? Porque eu não aguentava mais o meu cabelo longo, eu queria deixar crescer, mas eu não aguentei. Eu tava querendo voltar pro meu corte de diva, que eu não vivo mais sem e não consigo realmente deixar crescer esse cabelo, tá? Então, eu queria mostrar um pouquinho desse corte e já vou virar aqui atrás pra vocês verem como é que ele está, né? O corte é esse, um Chanel de bico batido atrás, tá? Eu não gravei esse último corte que eu fiz, tá? Mas já tem vídeo aqui no meu canal sobre de como é que o meu cabeleireiro faz esse corte aqui no salão dele, tá? Então, se vocês quiserem, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo esse corte pra vocês aprenderem, pedir pra o cabeleireiro de vocês cortar, tá? Porque eu não consigo cortar sozinho, não. Então, eu vou no salão cortar pra ficar esse cabelo assim, divo, maravilhoso, o curtinho, né, que vocês já estão acostumados a verem aqui no meu canal, né? Então, eu cortei mesmo porque eu estava com saudade, não me vejo mais com cabelo longo. Então, é isso, amores. Agora, vamos lá para o passo a passo de como você fazer a sua rotina de skincare, economizando muito dinheiro, gastando bem pouco na sua casa. Para ajudar na limpeza, na lavagem do meu rosto, eu vou utilizar esse shampoo da Johnson's Baby, que você encontra na farmácia em torno de R$18,00, 200ml. Ele já tá quase acabando aqui e é super indicado para lavar o seu rosto, caso você não tenha um sabonete ideal. Tem um pH neutro e é muito suave e muito fácil de limpar, pode aplicar ele até nos olhos que não arde. E para ajudar na limpeza facial, eu vou utilizar essa esponjinha aqui da Forever. Ela é Xing Ling, tá? Eu comprei por R$30. Se você não tiver ela, pode utilizar uma esponja vegetal. Ela funciona a pilha e também na eletricidade e tem uma potência máxima e mínima para você utilizar. Ela vibra e você vai adorar a limpeza que ela faz no seu rosto. Então, eu venho e coloco uma grande quantidade, o meu rosto ele está úmido de água e vou fazer uma massagem circular com essa esponjinha da Forever, né? Que ela é a réplica da Foreo, mas como eu não tenho dinheiro para pagar R$400 numa Foreo, meu amor, eu uso essa daqui mesmo, Xing Ling, porque ela limpa bem também. Tá? Se não tiver, como eu falei, pode utilizar uma esponjinha vegetal que vai dar o mesmo resultado. Limpa bem no nariz, na testa, em todo o seu rosto, lavando bem. Depois você vai enxaguar bastante com água, como eu fiz aqui, e vai secar todo o seu rosto. Eu faço 3 vezes por semana uma esfoliação dos meus lábios para renovar todas as células mortas, eliminando elas e deixar os lábios sempre mais bonitos, hidratados, suaves e bem perfeitos, sem rachaduras.
Então, eu venho e coloco uma pequena quantidade de mel ou de melado de cana e uma colherzinha, né? Na verdade, eu coloquei uma colherzona de açúcar cristal para ajudar nessa esfoliação, tá? Eu misturo bem para que fique uma pastinha homogênea, bem grossa, tá? E com os lábios limpos, eu vou fazer uma massagem circular esfoliando bem os meus lábios. Feito isso, eu enxago com água e venho para o outro passo. Limpar melhor ainda a minha pele, remover todas as impurezas, oleosidade. Se eu tiver espinha, ela vai secar, cicatrizar, vai deixar minha pele mais limpa e muito macia. Essa argila verde, eu faço um tratamento com ela 3 vezes na semana, tá? Porque ela é indicada para você que tem bastante oleosidade. E aí eu utilizo 1 colher dela, né? É suficiente. Na minha argila, eu vou aplicar o soro fisiológico, porque ele vai promover uma maravilhosa hidratação, eliminando todas as impurezas, deixando a pele mais macia e hidratada. Você encontra nas farmácias, eu coloco de 1 a 2 colheres do soro. Eu misturo muito bem com um pincel e venho aplicar essa máscara de argila verde em todo o meu rosto, nariz, testa, queixo, sem faltar nenhuma parte. Você encontra a argila verde na casa de produtos naturais, em torno de R$5, R$10. Não deixo secar totalmente, eu venho e enxago com água, muita água mesmo nessa hora, tá? Para retirar toda a argila verde que ficou. Eu seco bem com a toalha e venho agora tonificando. Eu vou utilizar essa água micelada Garnier, porque ela limpa, demaquila, hidrata e dá um efeito mate na pele. Vai retirar todos os resíduos que ficaram ainda, impurezas, mesmo lavando, que não saiu, tá? Eu venho com a ajuda de algodão e retiro tudo com a ajuda da água micelar, que serve como um tônico também, tá? Essa água micelar você encontra nas farmácias em torno de R$23 por aí. Ela é muito boa, deixa a pele bem sequinha, tá? E para hidratar minha pele, eu vou utilizar esse óleo de rosa mosqueta, porque ele trata manchas, sardas, rugas, ele previne estrias, ele trata queloides e toda a pele ressecada. Ele é maravilhoso, recomendo muito você comprar. Encontra nas farmácias de manipulação também, em torno de R$10 esse frasquinho aqui de 30 ml. Ele é muito consistente, a cor dele é um rosa mesmo, assim, um laranja. E maravilhoso. Aplico algumas gotinhas em toda a região do meu rosto, principalmente até nas olheiras, e faço uma massagem, né, bem intensa, para que esse produto ele se absorva melhor na pele. Mas ele penetra muito rápido, vocês vão notar que a sua pele vai ficar muito hidratada, sedosa, brilhosa, maravilhosa mesmo. Recomendo muito. Se você não tiver ele, você compra outro hidratante da sua preferência para o tipo de sua pele. E o último passo, não deixaria de fazer, aplicando essa manteiga de cacau para hidratar, tirar todo o ressecamento dos meus lábios, porque a pele do lábio também não deixa de ser muito importante. Você precisa tratar muito para evitar o envelhecimento precoce e deixar sua boca muito bonita sempre. Então, eu recomendo muito você utilizar uma manteiga de cacau que você encontra nas farmácias em torno de R$2. Esses cuidados são extremamente importantes e você precisa fazer
todos os dias para você manter a sua pele bonita, hidratada, sem rugas, sem manchas. Principalmente você que está envelhecendo, né? Porque a nossa pele, ela precisa de cuidado hoje para que amanhã você não sofra as consequências dos maltratos, né? Com rugas, pele seca. E aí você já não demonstrar a idade que você tem, né? Então, cuida dela hoje para ela te agradecer amanhã. O tratamento com a argila verde que eu mostrei, você deve fazer 3 vezes por semana, tá? Mas os outros que eu mostrei aqui, você pode fazer todos os dias tranquilamente, que não vai ter nenhum problema. Pelo contrário, sua pele vai agradecer muito. Tratamento econômico eficaz, que vai valer muito a pena o seu tempo investido, vai deixar sua pele maravilhosa e muito hidratada. Então é isso, amores, eu espero que tenham gostado. Um beijão, fiquem com Deus e tchau, tchau!